É isso aí, galera. Muitos anos aí que a gente não via. Acaba fazendo um trabalho desse aí de meio da rua, viu? Há cerca de 10, 12 anos que raramente o cabo viu, acaba com uma máquina de feijão no meio da rua. Debulhando feijão, viu? Aí graças a Deus voltou a chuva. Voltou o cabo de boiar feijão no meio da rua, de boiar milho. Tá aí, ó. Como deu de tarde, pouquinho mais. E nosso amigo Ivan de Pitirica tá por aqui com mais de 1000 aqui no trator aqui. Na de boiadeira. Olha a qualidade do feijão, galera. Olha, como é que é, mano, aí, Inocência? Como é isso aí? Eu misto com costela de boi, então carece mistura. Eita, negócio bom da peste. É só farinha, mano. Não parece mistura, é só farinha. É.